Atenção, gera mensalmente, pode matar o jogo e mata mesmo. É... Filipe Cruz vai à linha, cruzamento, perigoso, gol! Marca Jeremy Sarmiento, bem merecia. Sarmiento. Boa bola na profundidade. Filipe Cruz já ganhou. Agora Jeremy Sarmiento. Vai Jeremy, jogada individual. Vai. Volta para o gol. Vem ter o gosto. Tirou. Vai Jeremy. Ainda Jeremy. Já para a linha de cabeceira. A meter no mundo para a finalização do passo. Sarmiento tenta passar, vai embora, pensou. Vai sair a matar. Campo defensivo da equipa leonina. Jeremy Sarmiento. E o Rodrigo Rodrigues. Lá vai o lateral direito da equipa encarnada. A tocar bola em posição com o Jeremy Sarmiento. Vai Sarmiento e falta. Sarmiento. Muito bem, não, não. Jeremy Sarmiento. E vai Jeremy Sarmiento, o autor do cruzamento para o gol do Benfica. Tenta um para um com o Vi, já passou, caiu. Brasileiro, tem dupla nacionalidade. E agora atenção ao Jeremy. Vai Jeremy a passar por dois adversários. Y'all see me flying, never drop down. Drop down, smoking high. Am I am not round? I'm not round. No denying what I got now. I got now. Keep an eye out, keep it locked down. Locked down, see me flying, never drop down. Drop down, smoking high. Am I am not round? I'm not round. No denying what I got now. I got now. Keep an eye out, keep it locked down. Locked down. Get too strong when I battle with the beast. Bring a few on. The commander and the a criar-se com o gol. Vai o Jeremy trabalhando. Já passou por um. Vai passar por um segundo. Muito bem, Sarmiento. Tirou o cruzamento. Jeremy. Agora a passar. A centrar. 6, mas sem qualquer derrota. Mesmo assim, perdeu o campeonato. Agora muito bem, Sarmiento. Tirou o cruzamento. Pode ser o gol. Vai ser a mulher. Está lá dentro. Jeremy, muito bem a receber. Jeremy vai ele serpenteando. Defesa novamente. Na fase de permanência. Sabia, Sarmiento. Ah, já passa o grande tiro e não passa nada longe. Impact.
Atenção aqui, este cruzamento, Galvanito, Molnar, o remate ainda defende a bola ao posto. É a quarta bola ao posto neste jogo, ainda mexe e aqui está. Gera pensamento. O Almeida já não tem ido para o para em Frimpong. Já está Frimpong. O cruzamento. É saído. Bate o golo. É do Benfica. Jogo vai na antecipação. Desvestimento. Deixa de calcanhar. Atenção. Jeremy Sarmiento pode matar o jogo e mata mesmo. É o 3. Jeremy Sarmiento, do lado da linha, ao Filipe Cruz. Há sempre um jogador desmarcado na linha. E bola chutada, que grande golo!